Eu nasci no sertão do Maranhão e aprendi cedo a reconhecer quando a noite muda de humor. Há noites que apenas cobrem a terra com um pano morno e há outras que descem pesadas como uma condenação. Naquela noite, eu senti a segunda chegando antes do pôr do sol, no jeito como o vento calou os pássaros e o céu perdeu o brilho, como se alguém tivesse soprado a chama do dia. Eu estava em casa, de barro e madeira, ouvindo o estalo da lenha e o rangido do assoalho, quando um silêncio sem dono entrou pelos cantos e ocupou as cadeiras. Ele se sentou à minha frente e me olhou sem olhos. Eu tentei ignorar, mas o silêncio é insistente quando traz recado de longe. O primeiro aviso veio no cheiro. A terra estava úmida, mas dentro do perfume de chuva havia um azedo de coisa velha, um podre que não morava ali. Veio também uma doçura melada, enganosa, que fazia a boca salivar e o estômago revirar. Minha avó dizia que certas presenças se anunciam pelo nariz antes de se darem aos olhos. E eu ri disso. Por anos, naquela noite não ri. Respirei curto como quem evita chamar quem não deve. O segundo aviso veio na pele. Um arrepio subiu da sola do pé e riscou minha coluna como unha fria. O terceiro veio de fora. Os grilos, que nunca se calam, resolveram guardar a voz. Eu entendi que a noite queria dizer meu nome. Eu sentei na beira da cama e contei as batidas do meu coração para me ancorar dentro do corpo. 1, 2, 3. Falhei no 4. A lamparina fazia um halo amarelado e desenhava criaturas nas paredes. Cada sombra tinha dentes. Fui até a janela e pela fresta vi o terreiro prateado de lua cheia. A lua era grande demais, redonda demais, não trazia consolo. Parecia um olho aberto, vigiando o que eu fingia não ver. As nuvens deslizavam lentas como panos puxados por mãos pacientes, abrindo e fechando cortinas para alguma coisa passar. Quando o vento soprou, não trouxe poeira, trouxe recado. Eu disse meu próprio nome em voz baixa, para não me perder. O vento mudou de cara e, no farfalhar do mato, ouvi um passo arrastado sobre a terra batida. Eu conheço o som dos meus vizinhos, o andar de cada cabra, o salto seco de cada sapo. O que ouvi não combinava com nada disso. Era uma cadência pesada, um bater que parecia nascer do chão e subir pela minha espinha. Fiz força para não chamar ninguém. Ninguém precisava ouvir aquilo. Eu sabia que havia coisas que crescem quando a gente dá notícia delas. O uivo veio de longe primeiro, longo e triste, e atravessou o campo como faca. No pano, o vidro da janela cantou fino e a lamparina quase morreu. Eu recuei um passo e bati o calcanhar no pé da cama. A dor me provou vivo. Pensei em fechar a janela, mas temi o estalo do ferrolho. Imaginei a noite inteira me ouvindo e respondendo. Pensei em rezar alto, mas tive medo da resposta. Então fiz o que restava. Ouvi. O tempo, que era rio, virou poço. Os segundos deixaram de correr. Afundavam. Lembrei das histórias da minha avó. Não assovie depois das 10. Não chama o que escuta. Não encara o que se esconde. Eu sempre ri. Naquela noite, cada lembrança virou lâmina. Senti gosto de ferro na língua e percebi que eu mordia a própria boca. Abri os dedos, fechei, abri, fechei, para lembrar que eu tinha mãos. A casa cheirava a querosene, suor e medo. O medo tem cheiro, e naquela hora ele cheirava a bicho molhado e madeira velha. A luz da lua bateu num canto do terreiro e revelou marcas no barro, sulcos profundos, paralelos, como unhas procurando saída do próprio inferno. Eu não quis acreditar, mas meus olhos acreditaram por mim. Juntei os lábios, segurei a respiração. O passo arrastado veio de novo. Parou, cheirou, riscou. A madeira da porta respondeu com um lamento fino, um queixume antigo de árvore. Eu falei sem som. Não entra. E ao mesmo tempo soube que se entrasse, eu não teria para onde fugir.
Eu, que tantas vezes achei que a minha casa era o mundo, percebi que o mundo tinha diminuído até virar o espaço entre a maçaneta e o meu peito. A lamparina resolveu morrer e me deixou com a lua e com o tato. Eu ouvi o meu sangue. Ele andava rápido, tropeçando nas veias. Ouvi também algo que parecia unha riscando pedra. Fechei os olhos, como se escuro pudesse me esconder de escuro, e senti um sopro frio passar, como se a casa tivesse aberto a boca. O uivo voltou, perto o suficiente para eu sentir o som no estômago. O medo, então, deixou de ser sensação e virou objeto. Uma mão no meu pescoço, um peso sobre o peito, um animal pequeno agarrado ao meu diafragma. A noite me olhava por todos os lados. Eu sabia que se chamasse alguém, dividiria o perigo com quem não pediu por ele. Sabia também que há caminhos que só se atravessam sozinho. Encostei a testa no barro frio e deixei que o frio roubasse um pouco do calor do pânico. Pensei no meu pai afiando a faca e no conselho de não prometer nada à escuridão, porque a escuridão cobra. Prometi a mim mesmo atravessar aquela hora sem perder o nome. E quando tudo parou, ouvi outra coisa. Um respirar que não era meu nem da casa nem do vento. Era um respirar pesado, paciente, que contava comigo. Eu ergui a mão até a tranca e esperei o coração acertar o passo. Ele não acertou. A madeira rangeu baixinho, como se pedisse desculpa, e eu voltei para trás, 2 passos curtos, medindo o chão. Eu sabia que a noite inteira estava à porta, e que a porta era só um enfeite. Entre mim e o que havia lá fora só restava o fôlego. Prendi-o. O silêncio me prendeu de volta. Então a sombra se moveu fora do meu campo de visão, e eu compreendi que o escuro tinha joelhos, dedos, dentes, e que me esperava pelo nome. Eu não corri, eu não gritei, eu existi. Cada batida do coração virou tambor para espantar a covardia. Eu disse outra vez o meu nome, como quem finca estaca no chão antes da tempestade. E foi nesse fio de voz que eu entendi. A lua não estava iluminando o terreiro para mim. Estava iluminando a coisa para ela me ver melhor. Naquela hora, eu abandonei a ideia de dormir, de explicar, de negar. Eu fiquei. E a noite ficou comigo, inteira, como uma promessa ruim. Eu respirei devagar, esperando o próximo som, e a lua não piscou para mim. A lamparina tremia na minha mão como se quisesse me avisar para largá-la e fugir, mas meus pés estavam colados ao chão, e cada passo que eu tentava dar parecia mais pesado que o anterior. Eu me aproximei da janela devagar, o coração batendo descompassado, e pude sentir o frio que vinha da noite penetrando pelas frestas. A lua cheia iluminava o terreiro com uma luz prateada que mais parecia zombar de mim, destacando cada sombra como se fosse uma forma viva, pronta para se mover. As paredes de barro projetavam silhuetas distorcidas que me encaravam, e eu, sozinho, sabia que não estava apenas diante da escuridão comum do sertão, mas de algo que respirava, que pensava e que parecia já conhecer o medo que me consumia. O silêncio lá fora era mais ruidoso do que qualquer grito. Nem o coachar dos sapos, nem o canto dos grilos, nada se atrevia a quebrar aquela noite. Eu escutava apenas o som abafado da minha própria respiração e o eco dos passos arrastados que rondavam a casa. Cada estalo do chão batido era como um aviso de que aquilo que eu temia estava se aproximando. Lembrei da minha avó e das histórias que ela contava sobre o lobisomem. Eu ria quando criança, achando que eram apenas invenções para me manter longe da mata à noite. Mas agora, com a lua banhando o sertão e o uivo ainda reverberando nos meus ouvidos, aquelas histórias voltavam com um peso que me esmagava. Minha avó dizia que o lobisomem era a própria maldição do pecado, condenado a vagar entre o humano e a fera, castigando quem ousasse desrespeitar o que é sagrado. Eu sempre pensei que fosse apenas superstição, mas ali, com as sombras se arrastando pela porta e o ar pesado como chumbo, comecei a acreditar que talvez ela tivesse razão. Talvez a maldição não fosse apenas uma fábula,
mas uma verdade cruel que rondava a terra desde tempos antigos. Meus dedos estavam úmidos de suor, e a lamparina quase escorregou, derramando sua luz frágil. A chama vacilou, e por um segundo eu achei que apagaria, deixando-me sozinho na escuridão completa. Eu segurei firme e tentei controlar a respiração, mas era como se o ar tivesse engrossado, difícil de puxar, cheio de um odor que me embrulhava o estômago. O cheiro de terra molhada se misturava com algo azedo, como carne apodrecendo. Esse odor parecia entrar pelas narinas e queimar por dentro, anunciando a proximidade de algo que não era humano. Eu senti as pernas tremerem e pensei em me esconder, mas a sensação que vinha de fora me dizia que não havia onde me esconder. A noite estava viva, a própria escuridão tinha olhos e eu sentia que eles estavam fixos em mim. De repente, um estalo forte soou do lado de fora, como se algo tivesse quebrado um galho com as próprias mãos. Meu corpo inteiro se enrijeceu e eu segurei o fôlego, tentando não fazer barulho. Olhei pela janela, mas tudo que vi foi a lua refletida nas folhas e as sombras se contorcendo como se tivessem vontade própria. Meu coração parecia bater tão alto que temi que fosse atrair aquilo que me rondava. Então, ouvi novamente, passos lentos, pesados, arrastados, como se uma criatura imensa caminhasse ao redor da minha casa, marcando território. Eu percebia o chão vibrando de leve, como se a terra mesma reconhecesse o peso daquela presença. Pensei em correr até a porta e trancá-la com mais força, mas o medo de produzir som me paralisou. Era como se eu estivesse dentro de uma armadilha montada pela própria noite. A lamparina iluminava as paredes com uma luz fraca, e eu via as sombras se alongarem, se retorcerem, como se quisessem me alcançar. Eu já não sabia se eram sombras ou se eram braços invisíveis tentando invadir. O suor escorria pelo meu rosto e minhas mãos tremiam tanto que quase deixei a chama morrer. Eu sussurrei uma oração, mas minha voz soou estranha, como se fosse abafada por um manto invisível que cobria toda a casa. Então veio outro uivo, mais próximo, tão perto que senti o som atravessar minhas entranhas. Não era apenas um som, era um chamado, um aviso, uma ameaça. O uivo cortava o ar como uma lâmina, prolongado e desesperador, carregado de uma dor que não era deste mundo. Eu tremi inteiro, sentindo as pernas fraquejarem, e tive a certeza de que não estava apenas diante de um animal selvagem. O que rondava minha casa naquela noite era uma maldição viva, uma criatura amaldiçoada que carregava o peso de pecados antigos e agora me escolhera como testemunha, ou talvez como vítima. O silêncio que seguiu ao uivo foi ainda pior. Era um vazio sufocante, onde até o vento parecia ter medo de se mover. Eu conseguia ouvir apenas o meu coração, batendo rápido demais, como se quisesse fugir do meu peito. Eu tentei dar um passo para trás, mas o assoalho rangeu sob meu peso e o som me pareceu alto como um trovão. Fechei os olhos por um instante, rezando para que o rangido não tivesse chamado a atenção do que estava lá fora. Mas no mesmo instante em que fechei os olhos, senti uma presença. Era como se algo tivesse encostado em mim sem me tocar, como se uma mão invisível tivesse repousado no meu ombro, pesada, fria, real. Eu abri os olhos de repente, com o corpo inteiro tomado pelo pânico, e pela fresta da janela vi algo se mover. Não era homem, não era bicho. Era uma sombra que parecia ter forma própria, como se respirasse, como se olhasse de volta para mim. Os galhos se mexiam sem vento, e o luar refletia em 2 pontos vermelhos, fixos, imóveis, que queimavam como fogo no escuro. Eu recuei um passo, depois outro, mas não conseguia desviar os olhos daqueles pontos que me observavam. O medo me dominava por inteiro, e o silêncio agora era ensurdecedor. Eu entendi naquela hora que a noite não estava apenas rondando minha casa, ela estava dentro dela.
Eu permaneci diante dos olhos rubros, como quem encara um fogo antigo que sabe dizer o nome de quem o observa. Eu queria acreditar que eram reflexos de lua em fruto maduro, alguma ilusão nascida da fome e da vigília, mas a verdade se debruçava na minha janela com respiração quente e uma paciência que não é humana. O barro da parede suava junto comigo e a casa inteira rangeu, como se pedisse licença para abandonar meu corpo antes que a noite o reclamasse. Quando a lamparina se apagou, o mundo ficou reduzido a linhas de prata e buracos de sombra. E dentro desses buracos, eu reconheci um convite. Não era para conversar, era para ceder. Eu segurei o fôlego como quem segura o próprio nome no fundo da garganta e deixei que o silêncio me moldasse, porque qualquer palavra seria um sino chamando o que eu não queria perto. Então o passo veio, pesado, arrastado, um arranque que afundou o terreiro e subiu pelas minhas canelas. A madeira da porta gemeu e o som entrou na carne como ferrugem. Eu pensei na faca velha do meu pai, pendurada num prego da cozinha, lembrança de que metal também pode ser reza. Dei 2 passos às cegas, contei as tábuas com o pé, esbarrei na cadeira, pedi perdão à casa e alcancei a lâmina. Ela estava fria, ligeiramente pegajosa de óleo, e o peso pequeno descansou na minha mão, como um bicho doméstico que reconhece o dono. Eu não era dono de nada naquela hora. Eu era a promessa quebrada de um homem que jurou não temer e aprendeu a temer certo. Respirei. Abri a lâmina com cuidado para não acordar mais sombras do que já me cercavam. A lâmina devolveu um risco de lua para o teto e nesse risco eu li uma sentença: permaneça. Eu permaneci. O uivo recomeçou, mas não veio inteiro. Veio rachado, como madeira antiga que parte no meio. Senti a vibração nos dentes, um tremor miúdo que fez a língua arder e a boca salivar como antes de um vômito. O cheiro ficou mais forte, um caldo de terra molhada, couro suado e coisa podre. A criatura circulou a casa como quem lê um texto em voz baixa, repetindo sílabas até que o sentido apareça. Cada volta ela riscou um pouco mais o chão, e eu quase pude ver o desenho que fazia, um círculo estreitando, um laço. Quando parou foi a janela. Não bateu, apenas esteve. E estar naquela noite valia mais do que qualquer pancada. 2 pontos em brasa aguardaram que eu piscasse. Eu não pisquei. Piscar seria admitir que o corpo me governa. Eu queria ser algo menos governável. A mão suava e a faca mudou de lugar na minha palma, escorregadia. Segurei com as 2 mãos e colei os cotovelos nas costelas, como meu pai ensinara sem jamais imaginar a aula. A casa respirou comigo. Ouvi o estalo lento do telhado, como se as telhas pedissem para cair e terminar logo a conversa. Eu disse em baixo som que não. O som não era para a coisa, era para mim. Ela recuou um passo e então avançou 2, com uma decisão que empurrou a noite para dentro. Senti o hálito pela fresta, quente e úmido, uma sopa de fome que me cobriu o rosto. A garganta pediu água e recebeu medo. O couro do meu cinto pegou na faca. Ouvi metal roçar couro e temi que aquilo fosse convite demais. A criatura parou de novo. Cheirou. Eu também cheirei, tentando aprender o idioma do inimigo. Havia mato esmagado, sangue velho, chuva recente e um açúcar de fruta passada que enganava o nariz antes de feri-lo. A mistura dizia caminho, e eu compreendi que, se ficasse, cederia. Se corresse, entregaria as costas. Não havia escolha boa, só escolhas verdadeiras. Virei um pouco o corpo, marcando com o ombro a direção da cozinha. A madeira chiou, mas a noite já estava cheia de ruídos meus. Mais um não. Mudaria a história. Entrei. O querosene dormia no ar, e o retrato de minha mãe na parede me olhou torto por causa da sombra. Pedi outra vez perdão. Toquei o oratório, fiz o sinal mais curto, porque a pressa também reza. Voltei para a porta e o curral velho, lá no fundo do quintal, gemeu com o vento. O som veio como lembrança de abrigo.
Eu o conhecia desde menino. Tábua manca, portão enferrujado, cheiro de couro que não passava. Se eu fosse até lá, teria fendas por onde a lua me emprestaria. Olhos. Se ficasse aqui, teria a parede como cova rasa. Escolhi o caminho entre as duas condenações. Sair sem dar as costas. Abri a porta um palmo, outro palmo, o suficiente para o meu corpo passar de lado. A noite tocou meus braços com dedos de água fria. A criatura aguardou, paciente, no limite da visão. Ela sabia que o terreiro era dela. Eu sabia que o passo era meu. Dei-o. O barro cedeu sob o meu calcanhar com um estalo pequeno. E isso bastou para acender outra vez os olhos rubros. Eles vieram, não correndo, mas com pressa contida, como quem saboreia uma captura. Eu segurei a faca mais firme e caminhei devagar, oferecendo ao chão o peso inteiro do meu corpo para que ele me reconhecesse como filho. O curral me recebeu como boca que não quer mais comer, só esconder. Entrei. A ferrugem do trinco mordeu meu pulso e o gosto metálico subiu à língua como aviso. Atrás de mim, o passo ficou maior. As tábuas do curral tinham olhos. Fendas irregulares por onde a lua vazava em fatias. Coloquei um olho em cada fatia, como se pudesse ser muitos ao mesmo tempo. Vi a criatura se aproximar, o dorso arqueado, o pelo escuro brilhando de umidade, o focinho testando o ar como faca procura costura. Ela encostou o peito na porta, sentindo a madeira, e por um segundo achei que ia arrebentar tudo de uma vez. Não arrebentou. Empurrou com paciência. Paciência de maldição. O portão cantou sua música ruim e minha espinha cantou junto. Eu alinhei a lâmina ao vão. E quando o focinho entrou, vi a pele tremer, as narinas inflarem, a saliva pingar grossa. Eu disse meu nome só uma vez, como quem finca a estaca no chão antes da tempestade. O nome ficou de pé. A coisa parou. O mundo parou com ela. Não durou. O empurrão seguinte trouxe farpas e um sopro ainda mais quente. Eu sabia que, se esperasse, seria arrancado do meu eixo. E eu descobri que tinha um eixo naquele segundo. Girei o punho, talhei o ar. Não para ferir, mas para marcar um limite que eu mesmo acreditasse. A lâmina tocou pele e voltou com um fio escuro que cheirava a ferro e chuva. O rosnado que veio não foi de raiva, foi de surpresa antiga. Quem vive condenado esquece que o outro pode responder. Eu respondi. Dei um passo à frente dentro do curral e a noite recuou um dedo. Senti a madeira atrás de mim, senti o peito bater no ritmo certo pela primeira vez naquela hora. Eu estava inteiro, ainda que cercado. A criatura oscilou, dividida entre entrar e preservar a dúvida que a mantinha viva. Eu mantive o braço estendido e, o nome de pé, a lua, cúmplice de ninguém, assistiu sem piscar, e eu compreendi que terror também se apazigua quando encontra contorno. Naquela fresta, naquela respiração compartilhada, eu e a coisa desenhamos um mapa comum. Eu não cedo, ela não some. O resto da noite seria o preço desse acordo, e eu aceitei o preço, porque era a única moeda que eu carregava nos bolsos do medo. Eu fiquei parado, ouvindo o relógio do medo bater dentro de mim até amanhecer. Eu amanheci sem amanhecer. O galo cantou, como se a voz dele viesse de um mundo que não me queria de volta, e meu corpo ainda estava preso na noite que eu jurei ter atravessado. Apoiei a nuca na madeira do curral e percebi que a faca permanecia colada à palma, imprimindo no couro da mão um desenho de lâmina. O odor ficou, terra molhada, ferro e um azedo de bicho que não mora por aqui. Eu respirei devagar, com culpa de roubar ar, e deixei que o primeiro fio de luz riscasse as fendas das tábuas até tocar meu rosto. Quando empurrei, o portão, o gemido do ferro subiu pelo braço e estourou no ombro, como se a ferrugem também fosse medo. O terreiro parecia outro, mas não estava limpo. Sulcos fundos riscavam o barro em círculos irregulares, como se alguém tivesse desenhado um cerco enquanto eu respirava baixo.
Passei a ponta do sapato por uma das marcas e ela devolveu um pó escuro que grudou nos dedos. Não era barro. Eu não quis saber o que era. Entrei na cozinha e vi minha cara na garrafa de querosene. Pálida, olhos cavados, a boca mordida por dentro. Sorri por engano e o reflexo não devolveu. A casa me observava com seus rangidos velhos. E por um instante achei que ela também tivesse medo de mim, como se eu trouxesse a noite por dentro. Abri as janelas, mas a luz entrou sem coragem, parando nos cantos como bicho ferido. Eu falei baixo o meu nome, para não me esquecer, e o nome voltou cansado, arrastando chinelos invisíveis pelo assoalho. Foi quando vi a sombra do padre no batente. Eu não o chamei, mas ele veio. Talvez guiado por um frio que só os ofícios antigos reconhecem. Entrou com o livro gasto encostado ao peito, as mãos firmes, como quem carrega água em prato. Eu tentei dizer que estava tudo, e a voz saiu poeira. Ele não perguntou nada. Pousou o livro na mesa, abriu uma página marcada por cera endurecida e respirou como quem mede vento. Cada palavra assentava um tijolo invisível entre mim e a lembrança do rosnado. Enquanto ele falava baixo, ouvi do lado de fora um arrastar tímido, muito longe e, ao mesmo tempo, rente à parede. O som rodeou a cozinha, testou a janela, encostou na porta. Não houve batida. Houve presença. Eu senti o ar empurrar para trás, como se tropeçasse numa cerca sem dono. O padre virou a página e a página respondeu com um estalo fino. Uma brisa que não existia mexeu o cabelo da minha nuca. O silêncio mudou de textura. Já não era o vácuo que engole, mas o intervalo que protege. Do lado de fora, alguma unha riscou a madeira ofendida. Depois, nada. O padre fechou e o deixou sobre a mesa, como quem finca um marco na fronteira. Disse que a lua ainda teria tamanho por 3 noites e que eu devia manter luz, água e palavra à mão. Antes de ir, molhou os dedos no copo, desenhou um gesto breve no ar e me lembrou. Certas portas não se trancam por fora. Eu entendi. A noite mora onde a gente a concede. Quando ele se afastou pela rua de terra, a casa respirou comigo. Lavei a lâmina até a água ficar limpa e o metal devolver apenas meu rosto. Havia cansaço, mas havia também uma linha nítida onde antes só havia borrão. Sentei e o banco aceitou meu peso sem ranger. Eu ia agradecer por estar vivo quando a lembrança chegou inteira, sem pedir licença. Os olhos rubros, a saliva grossa, o hálito quente, o pelo retesado como capim antes do fogo. Fechei as mãos e senti que ainda cheiravam a fumaça do couro queimado. A pele não esquece o que o olho tenta negar. Fiquei pensando no curral, no desenho de fendas por onde a lua me emprestou vista. Aquele lugar de esconderijo parecia agora um altar às avessas, onde eu ofertei medo para comprar tempo. Perguntei em voz baixa se o tempo era moeda aceita. O telhado respondeu com um estalo, e eu considerei aquilo um sim. Saí para o terreiro pela segunda vez, com o cuidado de quem pisa em chão de igreja. A sombra única que cobria o sol seguia imóvel, como palma sobre vela. Ninguém no povoado fazia barulho. Dona Zefinha, na porta de casa, segurava o avental como se segurasse um segredo. Não perguntou nada. Apenas fez um gesto curto com o queixo, um aviso sem verbo. Cuidado. Eu retribuí e voltei para dentro. Recolhi as cinzas, acendi outra chama, deixei a chaleira cantar para lembrar ao ar que o dia tem tarefas comuns. Mesmo assim, quando o apito soou, ouvi por baixo dele outro som, muito leve, muito antigo, como se a terra repetisse meu nome do lado de fora. Não era ameaça, era cobrança. A noite queria saber se eu tinha aprendido a lição. Eu respondi para dentro. Aprendi. Mas ainda tenho medo. Medo, por sua vez, respondeu que não era meu inimigo que me tinha mantido inteiro. Eu agradeci ao medo como quem agradece a um estranho que devolve a carteira. Foi então que percebi o rastro quase invisível perto da soleira. 3 pontos, um arrasto, 3 pontos. Era uma assinatura.
A maldição não tinha ido embora. Tinha assinado presença. Passei o pano, apaguei o sinal, desenhei por cima um círculo com sal e me sentei diante dele, a faca no colo, a janela aberta, o livro ainda sobre a mesa. E a certeza humilde de que a próxima noite já tinha começado dentro de mim. Aos poucos, o sol já tinha se erguido no horizonte, mas dentro de mim a madrugada permanecia acesa, como se o escuro tivesse deixado raízes profundas no meu peito. Caminhei pelo terreiro com passos lentos, olhando cada sombra ainda esticada pelo dia que nascia, e percebi que nenhuma delas se movia de maneira natural. A luz da manhã parecia tímida, hesitante, como se temesse espantar de vez o que tinha habitado a noite anterior. Eu ainda sentia na pele o frio do hálito da criatura e na garganta o peso da respiração dela misturada à minha. O povoado acordava aos poucos, mas em cada olhar que cruzava o meu havia um silêncio cúmplice, como se todos soubessem que eu tinha visto algo que não se conta em voz alta. Ninguém perguntou nada, ninguém quis ouvir, mas o jeito como desviavam os olhos denunciava o medo de ter a confirmação daquilo que eles também suspeitavam. Voltei para dentro de casa e fechei a porta, mas o barulho da madeira soou como um lamento. Sentei na cadeira da cozinha, a mesma onde tantas vezes minha avó ficava contando as histórias do lobisomem, e percebi que cada palavra dela voltava viva, grudando no ar ao meu redor. Ele vem nas noites de lua cheia para buscar quem deve, para cobrar o que está pendente, ela dizia, e eu nunca dei ouvidos. Agora eu entendia. Não era apenas um conto para assustar criança. Era um aviso ancestral que percorria gerações, um recado que eu, incrédulo, precisei aprender da forma mais dura. O silêncio da manhã era mais assustador que os uivos da noite. As galinhas não cacarejavam, os cães não latiam, até o vento parecia preso em algum lugar distante. Tudo ao meu redor estava parado, como se o mundo inteiro tivesse medo de se mover. Peguei a faca que ainda estava sobre a mesa, limpa, polida pela água, mas ainda marcada pela memória da noite anterior. Passei o dedo pelo fio e senti um arrepio, não por medo de me cortar, mas porque parecia que o metal havia guardado o calor da criatura. Fechei os olhos e vi novamente os olhos vermelhos, as garras arranhando o chão, o hálito quente, a saliva pingando. O corpo inteiro tremeu e eu tive vontade de gritar, mas engoli o grito, deixando-o preso na boca como se fosse um segredo perigoso. A cada respiração era como se a presença dela ainda estivesse dentro da casa, rondando os cantos invisíveis, observando. Eu sabia que tinha escapado, mas não estava livre. O terror daquela noite não se despede, ele fica latejando na memória, esperando a próxima lua cheia. Levantei e abri a janela. O sol brilhava, mas a claridade não trazia paz. As árvores balançavam de leve, mas eu sentia que era apenas disfarce, como se a natureza inteira escondesse algo por trás do movimento. Os galhos pareciam cochichar, as folhas farfalhavam com um som que lembrava meu nome, e cada detalhe do cenário ao redor me fazia pensar que o sertão nunca está vazio, nunca está só. A maldição não se vai com o amanhecer. Ela apenas muda de pele e espera a noite voltar. Meus olhos varriam cada canto da mata e eu tinha a sensação de que, em algum ponto escuro entre as árvores, aqueles olhos vermelhos ainda estavam lá, me observando, rindo do meu alívio passageiro. Caminhei até o terreiro novamente e vi as marcas no barro. 3 pontos, um arrasto, 3 pontos, como se a criatura tivesse deixado sua assinatura, um lembrete de que não era imaginação, de que não tinha sido um sonho febril. Agachei e toquei o sulco com a ponta dos dedos. O barro estava seco, mas o toque me trouxe um arrepio profundo, como se fosse uma cicatriz da própria terra. Lavei as mãos imediatamente, mas o cheiro ficou impregnado, uma mistura de ferro e podridão. Fechei os olhos e senti novamente o bafo quente no meu pescoço. Era impossível esquecer.
Eu sabia que tinha sido poupado, mas não sabia por quê. E esse talvez fosse o pior castigo. Viver sem respostas, com a certeza de que fui escolhido por algo que não se explica. As horas passaram devagar, cada minuto arrastado, como se carregasse pedras invisíveis. A vizinhança retomava suas tarefas, mas eu me sentia apartado, como se fosse um estrangeiro no mesmo chão onde nasci. Quando alguém cruzava comigo, desviava o olhar rapidamente, como se temesse ser contaminado pelo que eu tinha visto. O peso do segredo me isolava, e eu percebia que, no fundo, ninguém queria ouvir o que aconteceu, porque admitir seria abrir a porta para o medo deles também. A solidão naquele dia não era a ausência de gente, era a presença constante do que ficou rondando dentro de mim. Quando a noite voltou a cair, eu me preparei. Tranquei as portas, acendi todas as lamparinas, espalhei sal pelos cantos, fiz as orações que lembrava da infância, mas nada disso trouxe sossego. O silêncio retornou com a mesma densidade da noite anterior, e cada estalo da madeira soava como passos. O uivo não veio, mas o silêncio era tão profundo que doía mais que qualquer grito. Eu sabia que não estava, sozinho mesmo sem ver. A maldição havia entrado na minha vida e dela eu nunca mais escaparia. O medo, que antes me paralisava, agora era parte de mim, uma sombra que caminhava ao meu lado. Sobreviver naquela noite não foi vitória, foi sentença. Cada lua cheia que virá será um lembrete, cada sombra projetada no terreiro será suspeita, cada silêncio pesado será aviso. Eu sei que aquela criatura não me matou porque não quis, porque ainda não era a hora, porque talvez exista uma dívida maior que eu nem compreendo. Mas sei também que quando o próximo uivo ecoar pela mata, ele virá me procurar novamente, e eu estarei aqui, preso ao meu medo, com a faca na mão e a coragem frágil que só nasce quando não existe outra escolha. Até lá eu vivo, mas vivo marcado, porque a maldição do lobisomem não se vai. Ela se instala e fica eterna dentro de quem sobreviveu para contar.